O carnaval é uma das festas e dos feriados que mais movimentam o comércio, e aqui em Novo Hamburgo não é diferente. Além da procura por fantasias infantis, muitos adultos procuram adereços como óculos coloridos, plumas e máscaras para compor o visual na hora da folia. Valdemar possui uma loja de utilidades e nos primeiros meses do ano ele investe ainda mais em fantasias e acessórios. Cada ano que passa, nós procuramos investir mais, que é uma mercadoria que eles procuram bastante. Cada ano que nós viemos, com 3 anos que tem uma loja, cada ano foi subindo, do primeiro para o segundo para o terceiro, e acredito que ano que vem nós vamos investir mais ainda. E como é que está a procura já agora, à véspera do carnaval? Está bem grande, o pessoal procura cedo para ninguém ficar sem a sua fantasia. Vocês vendem mais máscaras, plumas? É mais é máscara mesmo. Máscara, chapéus, Fantasia. fantasia.